Agora, o presidente da República precisa entender que o povo está amargando um dos momentos mais difíceis da sua história. Milhares de pessoas mortas, famílias enlutadas, desemprego, o fantasma da fome rondando os lares dos moradores de favela. E o que esperar de um presidente da República num momento como esse? Expressões de esperança, de solidariedade, sobriedade, direção.